Agora vamos ao passo a passo da caixa. Primeiro você vai retirar todas as partes, a tampa já vem montada, o suporte e a estrutura da caixa que nós vamos montar. A primeira coisa a fazer é abrir, encaixar as partes de baixo, depois você encaixa as laterais da caixa uma, depois fecha ela para montar a estrutura. O suportezinho usa para deixar ela durinha, para que ela não fique maleável, e depois você consegue tampar que a tampa já vem montadinha. Bem fácil, bem simples, caixa montada para organizar suas coisas. Aí a gente tinha de Londres, aqui a gente tem a de Paris, que também segue a mesma sequência. Você vai retirar as partes, abrir ela. Agora mais de pertinho, eu prendi a parte de baixo no encaixe. Prendi as laterais, encaixe também. E depois eu fecho de novo, encaixe nas laterais. Depois eu fecho tudo no encaixe. E para ela ficar durinha, eu uso uma estrutura. Essa canaleta para estruturar ela e poder fechar ela com a tampinha que já vem montada. Essa é a de Paris. E agora nós vamos para de Nova York. Tem a tampa, as caneletas e a caixinha. Você primeiro abre ela, monta a parte de baixo no encaixe, as laterais, aí depois você fecha tudo com o encaixe, simples, fácil, básico. Depois você usa a caneleta para ficar estruturada. E depois é só fechar, usar e abusar da sua caixa. Então vocês viram, Nova York, Paris, Londres.